Good morning. Hello. Hello, teacher. Hello, teacher. Hello, teacher. Teacher. O Luiz Henrique tá com um problema para entrar. Ele falou que se ele conseguir entrar, ele te avisa. Ah, teacher, e tem outra coisa também. A Mafera falou que tá sem microfone. Nem sei se ela entrou ainda, mas ela pediu para eu te avisar quando eu entrasse na aula. Ela tá ali. Eu não sei, eu não tinha visto. Mafer? Ah, yes. Hello, good morning. Let's go. Can you see my virtual picture? Whoa, yes. Pass. Pass. Yes. Open your books, okay? Vou lá pegar um. Agatha's. Hello, Agatha. Yes, teacher. Can you check where we stopped, please? Let's see. I think we are on page 81. Or, yeah, I think it's 81. Unit 8? Tá no, certo. Teacher. Page 881. Acho que foi aí mesmo, Agatha. Uhum. Que me lembro. Ou é nessa daí ou é na 78. Aí eu não lembro. Mas eu acho que é na 81. Okay, readings you have to do alone, huh? Yes or no? Thank you, Brenda. Yes. Next page. Reading again. Yes. So let's do very quickly this page. Now, number one. Can you read, Isabel, page 82? Hi, teacher. Reading. Reading, teacher? Yes. Number one? Okay. One. Look at the text and in each question. What does it say? Choose the correct letter, A, B, or C. Yes. For example, number zero. Can you read? Red button stops the escalator. Only used in case of emergency. Yes. So. Ah, okay. The correct letter don't is letter press, B. Don't press the red button unless there is a serious problem. Okay. So let's see number one. Okay. Yes. Mateus, can you number one? Yes. Hi, Claudia. I want to start French lessons. You say John Gray teaches friends. Do you have his phone number? Best, Anna. Okay. What is the best option? A, B, or C? B. B. Because Anna wants to talk to John, okay? Brenda, number two. What a graph for
beginners. 5-week class starts Tuesday, October 15th. There are still a few places. Can we stay? Okay. Which letter should you answer? B. B. Brenda? B. B? I okay. think. That's right. Okay. Number 3, André. André? André, do you have sound? You don't have? Ele tem, às vezes ele demora para responder. Ele tá ali, teacher. Oi. Can you read number 3, please? Calma aí. Yes. Well, and André. Oi. Oi. Do you have your book? Sim, eu não vi a página. Não ouvi, eu tinha ido pegar ele quando falou. Ok, so number 4 is yours, ok? Wait. Mari, can you, please? Yes. É a 4, né, teacher? 3, number 4 is André. Desculpa, teacher. The recent rain was made the school finds very wet and we need to move the school sport day from Saturday on Sunday. Please see the notice, but for further information. Further information. Então teve uma chuva forte aí. What's the correct answer, people, girls and boys? Teacher, eu acho que é assim. There is a chance the sports day will still take place on Saturday. Yes. Ah, não. Não é a B, teacher. A B fala, the weather will be bad. O tempo vai ficar ruim no final de semana. Letter D. Ah, então é a primeira, teacher. Certeza. Ó. Não é chutar, gente. O que que o informativo está dizendo? Que a chuva alagou a escola. We might need to move. Nós talvez, né, might é a probabilidade. Lembra que teremos que mudar? Tem que ficar acompanhando as próximas notícias. Então, qual é a melhor? A or C? Isabela. Pay attention. Eu sei que você tá aí vendo outras coisas que eu tô observando você, viu, criaturinha do pânico? É você e a Agatha. Vocês acham que eu não tô vendo, né? Olha lá as duas com as carinhas. Nem fica não, teacher, mesmo. Você olha. Teacher. Eu falei que eu li o pensamento já, não falei, né? Não. Falei, não é, Agatha? Tô lendo os pensamentos. A Agatha vai falar que não lembra. É lógico que ela vai falar. Querendo fugir. Qual vai ser então a correta aqui, Rebeca? Ah. Então, teacher. Eu acho que. Pode falar, fala. Eu acho que ficaria. Não, B. Ô, teacher, não seria C, porque tá falando assim, tem uma chance. Eu ia falar isso agora. Do e na tá falando com certeza que vai mudar, mas no texto em si fala might, então não tem certeza. Muito e bem, Sara. Como é might, então there is a chance. Very good. Sara, number 4. Ok. Ah, era number 4, era o André, né? Então você faz o que eu faço assim com o teacher? 5. Posso ler? Yes. Jane, would it be okay if you didn't use any of the eggs and then to make a cake
when I get back from work. Thank Jim. Pass. Help yourself to the soap. It's delicious. Okay. What is the correct answer? Don't make. Eat the soap, but don't eat the eggs. Huh? É errado, né, teacher? Hã? É errado, não é, teacher? Yes. Sarah? Okay. Number 5. Really sorry to miss your party. Hope it's fun. Work's not fun at all. É, eu coloquei a alternativa A também, teacher. Wish he could go to the party. Uh-huh. Yes, because wish ele queria ir, but he cannot. Good. Next, exercise 2. Okay, you are gonna complete first. Lira, can you read number 1, please? Come on. Lira? Yes. Ok. Lembra que nós falamos do wish? Que sempre depois do wish tem que ter um verbo no passado? Sim. Então, leia a frase, please. I really don't understand physics. I would like to understand it. I wish I understood physics. Ok. Number 2. Isabela com Z. I am pretty sorry. He doesn't like answers. He really don't. Ai, deixa eu falar essa palavra. Isa, nós estamos no number 2, né? Isso. Vai. É, like answers. Eu tinha esquecido da máscara. Alguém tá com o cachorro aí, hein? É o meu, teacher. Does he? Gente, esse daí é aquela perguntinha que fazemos em português assim, né? He really doesn't like science. Does he? Então é só usar a mesma auxiliar que foi usado anteriormente da frase, o tempo, e a pessoa se repete. Ok? Rebecca, number 3. Rebecca? Ok. Before Mr. O'Brien was our teacher, I didn't like science much. I didn't use it to like science before Mr. O'Brien became our teacher. Isso. Use it to é hábito do passado, então ele não costumava gostar antes desse professor. For, Luizinho, do you have sound? Yes, teacher. Let's go. Before Mr. O'Brien was our teacher, I didn't like science much. I did. Tô lendo 3. Yes, and number 4. I asked for biology test because I want to understand things. Okay. I understood things I wouldn't fail biology test. Quando você começa isso no passado, você completa com would. 5. Luizão já tá aqui? Yes, teacher. Ah, deixa eu ver você. Agora tô vendo. Let's go, Luizão. Okay. I don't enjoy science fiction. And Jim doesn't enjoy science fiction. I don't enjoy science fiction. And neither Jim. Ok, neither quer dizer nem o Jim.
Quando você quer falar o neither, é nem alguma coisa. Ok, let's go. Next. Espina. Number one, ok? Espina. Eu tava falando com muito mutado, teacher, foi mal. É, tá na 1, né, que eu tinha ido no banheiro, daí eu acabei de voltar. É, meu bem, yes. Number one. Complete the sentence with the words in the list. There are two extra words. Ok. Agora já leia a sentence. One. Nossa, tu tá muito... Espina, tu tá arrumando o microfone aí. Oi? Quê? Tava dando um chiado no fundo. Let's go. Sorry, I can't come see you for a while. While. But so while. But how about the week after next? Yes. How about the week after next? Que tal a próxima semana? Number two. Yes, number two, Espina. I got scared when the dog started running toward me. Yes, toward me. Minha direção. Duda. Three and four, please. I'm going to do an experiment to see if my idea works. I think we should draw up a list of all the things we have to do. Okay, Esther. Five and six. I can't talk to you right now. Could you please call me back later today? My birthday is next week, and we are going to buy a band to play at the party. Okay, Rafa. Do you have a microphone? Turn on, please. Let's go. Qual é, teacher? Você estava acompanhando? É. Mais ou menos, né? É. Então, Bia? Ela estava vendo a videoaula no YouTube. No YouTube não, no chat. Hello, teacher. Can you, please? Ok. O pessoal tem que acompanhar para saber onde está, viu? Hã? Pode abaixar um pouquinho para mim, 10? Yes, one moment. Valeu. Let's go, Bia. Ok, she has a serious... Como que fala essa palavra, teacher? This is... And the doctor says there's no cure for it. I'm going to do some research on the internet before I write my essay. Okay, Rafa, can you now, please? Rafa, já se achou? Ainda não, teacher, não tô achando. Meu Deus do céu, a aula já tá quase acabando, você ainda não se achou, minha filha do céu. É página 93, exercício 1. Eu sei, mas... Number 9, exercise 1. No? 9? Okay. She was very late. I got nervous and started walking up and down in front of the theater. 10, please. We're hoping to buy a bigger house in the near future. Okay. Number two, eu vou esperar um pouquinho vocês. Os verbos, tem dois ali já que eles colocaram entre parênteses.
Vocês devem colocá-los nestes espaços, respeitando os tempos. E podem colocar palavras a mais. Quero ouvir sugestões, tá? Tem palavras faltando. Enquanto isso, eu vou ver se está todo mundo aqui para a chamada. So, number two and number three, find and correct the mistake. Tem sempre um errinho diante do que acabamos de falar, do que vocês já viram nas unidades 6, 7, 8. Então, tentem relembrar alguma coisa. Tem aquele negócio do so do I, neither do I, use it to, o que nós já trabalhamos até agora. Depois do wish, tem o if. Então, pensem um pouquinho em tudo que usamos. Inclusive, usamos aí, né? Number one. Tentem ver o que vocês corrigiriam na 3. E o que poderia completar na 2, ok? Só um tempinho enquanto eu vejo a chamada. André is here, Agatha, Beatriz, Brenda, Esther, Melo. Is Felipe Melo here? Felipe Melo? Não. Teacher, eu acho que ele tinha comentado que ele ia viajar. Ah, boa viagem. Ok, Henrique. Is Henrique here? No. Or yes? Henrique? No? No. Today is number three? Finish, teacher. Is today three or two? Three, teacher. Thank you, Luizu. Henrique is not here. Isabela, Isabela, Luiz, Luiz, Luísa. Yes, Duda. Mafer, you do... Mafer? Yes, do you have problem with your microphone? Every day. Mariana, Matheus, Murilo, Nicolas. Where is Nicolas? Não? Ele faltou, teacher. Ele foi para Piracaia, aniversário dele hoje. Ok. Pedro is not here. Não. Rafaela, Rebecca and Sala. Ok, finish. Finish number two? Ele tem que falar duas vezes. One, I finish and I will be right back. Isso é certo. I didn't understand, Sarah. Okay, Agatha's. What did you do in number one? I put, so I will help you. Can you read totally, please? I missed the bus, so I will walk to home. I'm going to walk, na verdade. No, it's past. I miss it. So I walk it. Do you understand? Yes. É por causa que eu pensei, por exemplo, ela tá falando agora. Eu perdi, então eu tenho que ir andando pra casa agora, entendeu? Yes, so I walk it. Two, Isabela. You, Isabela O. Here, teacher. Eu acabei de voltar, mas deixa eu ver. Ok. Luizão, number one, number two, já que a Isabela tá chegando. This computer really fast. Opa, espera que acho que eu fiz errado, teacher. Eu coloquei don't, isn't it? Eu coloquei don't. Isso, mas aí é o to be, né? Esse é aquela tag question que nós fizemos, não é? Que tem que usar o mesmo auxiliar. Então você I já tem. Remember that. But I put... É o que significa, né, Sora? Isso. Nós fizemos essa. Aqui é uma matéria de revisão. Ô, Sora, a única coisa que eu fiz errado nesse exercício foi ter, não ter colocado o is no. Não coloquei is antes, só coloquei is. Ah, tá. E o number three? Do number three? Yes, quem falou?
Brenda, eu. Ok, Brenda. I saw Jack while I was walking downtown yesterday. Uhum. Falamos bastante disso na aula passada. Depois, while, present continuous or past continuous. Luizinho. For. I really don't like him. É aquela que fala nem eu. Quem lembra? Neither do I. Isso. Luizinho precisa pegar essa matéria que você faltou por alguns dias e pelo jeito não foi, não viu lá a videoaula. Esse daí é aquela quando você concorda, sou do I, e quando você concorda com uma negação, é neither do I. Sugiro você ver a videoaula, tá? Que você tá bem perdido nesse conteúdo. É o neither que a gente fez no livro da 2, da página 32, teacher. Então, sou é quando você concorda. I like pizza, so do I. Quando é uma negative, I don't like pizza, neither do I. Entendi. Ok, let's go next. Number four, no, five. Who wants to do number five? Nobody? É o isn't it? Não. Só vai por is quando na frase anterior tem is. Ali é has. Como seria? Dica. Se fosse uma pergunta. Pedro chegou agora. Hello, Pedro. Welcome. Oi, desculpa. Estou indo sem internet. É, como que é que faria uma pergunta dessa? Your computer has lots of memory. Se fosse uma pergunta. Have? No. Has. Esse have, ele é verbo, não é auxiliar. Para ele ah, ser auxiliar, tá, é tem no que passado. Ter... Não. Has, I have, you no, have, she has. Do your computer have lots isso, of memory? Isso, Luizão, but does your computer? Does your computer, sorry. Gente, cuidado que ele só é auxiliar se tiver o verbo no particípio depois. Lembra, terceira coluna? Aí não tem. Então, my computer has, I have, you have, he has. Do you have? Does he have? Então, seria doesn't it? Six, I hate sports. Eu odeio. Eu também. Como seria? So do I. Yes, so do I. Number three, there is a mistake and you have to correct. Number one, did you find the mistake? Who found? Nobody. Ninguém encontrou o erro? O silêncio paira no ar. Mm-hmm. Can you read correctly? Uh-huh. When I was a kid, I used to play with toy cars. Não tem o ing, né? Muito bem. Então, circle e playing, use it to play. Number two, did you find, Agatha's? Yes. What? Tá. If you work harder, you will do better in school. You will, muito bem. Por quê? Ele tá falando uma situação real, né? Uhum. If you work, quando tá no presente, tem que completar com will. Quando tá imaginando, é past, completa com would. Seria assim, if you worked hard, you would do better. Aí sim, mas tá como tá, if you work... Three, Sarah, did you do? Uhum. Can you read three and four? Posso falar como eu escrevi? Yes. Fica assim. When you called me, I was having dinner. Great. And four. Number four, the world would be happier place. Would be a happier place if someone smiled more.
if people smiled more. The world was a happier place if the people smiled. Okay, would. I'm cooking good. Very good. Five, Pedro, do you know number five? Então, o senhor tinha caído, eu não fiz. Who knows? I know. Can you? Yes. Teacher, seria neither do I? No caso, como é que fala? Agatha ficou neither. Triste. Neither do I. Agatha assim. É. Então, tem... eu vi a cara de tristeza da Agatha, Titi, ela ficou meio... É... Tá bom, então, né? Então tá, né? O Mateus... É que eu copiei dela e falei antes. Ô, Matheus, can you do six? Teacher, I didn't find the mistake. The mistake? Yes. Who remember? Teacher, I found. Can you tell me? Vai, Murilo. Posso ler? Yes. Okay. I wish this homework wasn't so difficult. Coloquei a mesma coisa. Lembra que depois do wish o verbo tem que vir no passado? Então é isso. Não? Okay. And then finally, write the missing word number four. You can do now. Teacher, voltei. Internet tava caindo, não tava conseguindo entrar de volta no salão. Welcome again. Qual que é a parte? The last page, unit 8. Ah, tá. Brenda, can you read the letters A? And Matheus, letters B? Yes, teacher. Let's go. I can't wait for the Rihanna concert. Neither can I. It's going to be fantastic. Neither can I. It's going to be fantastic. I used to love that show when I was a kid. So did I. I thought it was great. I wish it wasn't raining. So do I. I want to go for a walk. Where's Alex? I wish he was here. So do I. Parties are always better with Alex. Gente, esse exercício aí, ele contempla tudo que nós vimos. O uso do so, do neither, do used to e depois do wish, que tem que ter o passado. Quem não lembra? Quem tinha esquecido, lembrou? Pedro? Ele tá dormindo, Pedro. Vocês lembraram agora? Bia? Mais ou menos. Quem falou mais ou menos? Luizinho? Eu. Qual parte que você fala do mais ou menos? O sou do líder. Como é que eu sabia que a negra quer é positivo? Tá. Quando você vai saber? É. Ó, no número 1 ele já começa negando, ó. I can't. Aí é uma negativa. Okay. Aí por isso que ficou neither. Na number 3 ele começa afirmando, ó. I wish. Eu desejo, né? Eu desejaria que não tivesse chovendo. Ah, eu também desejaria. Então ele colocou so, do I. So é sempre quando você vai concordar com uma afirmação. E o neither quando você concorda com uma negação. Não use isso aí, né? Não, porque você vai falar eu também. Não dá pra fazer uma pergunta tipo, ah, eu também? Aí não dá. Você tá concordando. Entendeu? Mas é bom praticar um pouquinho mais, Luizinho. É porque você não veio na aula de uma semana, né? E você acaba perdendo.
E nós fizemos bastante exercício desse. Workbook Unit 8. I don't remember if we have already done. Do you know? Can you check? Unit 8. Sarah. Eu estava entendendo errado, teacher. Unit 8. Workbook. Where did we stop? Please check. Teacher, a última página minha feita é a 73. Ok. Não, a gente não fez 73. Eu que fiz. Eu acho, não sei se para todo mundo é a mesma. 73. Nós fizemos é só o canto direito, right, não é? Não, era dever de casa, só que você não corrigiu, teacher. Então, só esse é o canto direito, né? Ou tudo? Uhum. Porque esse daqui nós não fizemos ainda, 5, 6 e 7, certo? Certo, right. Right. So, let's correct very fast number 8. O que, que tem que lembrar aqui? Que depois do wish, sempre o verbo tem que ir no passado. E aqui ele está falando de tudo que já tinha acontecido. I wish I could dance. Não. Number, esse daí já foi. One. I wish I was stronger. Ou se fosse você, né? Poderia ser you were stronger. Quem pôs you também pode ser. Two. Ó, ela tá imaginando o cabelinho dela enroladinho. Então, I wish my hair was curly. Ou I had a curly hair. Eu desejaria que meu cabelo fosse enrolado, ou que eu tivesse, ó. Ele tá desejando que ele fosse um cantor. I wish I could sing. Sempre o verbo no passado. I wish I was an astronaut. Ou you were. I wish I had a new bike. Então, percebam que sempre tem que pôr o verbo que você quiser aqui no passado. Ok? Girls and boys, yes or no? Ok, teacher. Ok, teacher. And then... In the next, get it right. O que, que ele fala aqui para você, então, lembrar? Wish versus hope. Então, I hope eu espero. I hope you will be. Hope vai ser no futuro. Quando você usa wish, é no passado. Então, atenção aqui. Podem colocar uma observação aí, eu grifar, ó. Depois do hope, usa will, ó. I hope you will be with me next time. Eu espero que você esteja comigo na próxima vez. Então, hope, ele está falando de algo do futuro. E eu wish, ele está imaginando uma coisa que ele gostaria que ele tivesse. Mas ele hope não é acredito, não é, teacher? Hope é esperança, esperar. Eu espero que tal coisa aconteça, né? Isso. Esse outro que você falou é believe, acredito. Verdade, teacher. Boiei. Então, quando você quer falar uma coisa que eu espero que aconteça, você completa com o futuro, will. Wish é uma coisa que você desejaria que você tivesse. Então, tem que completar com o passado. Tá? Então, olha a diferença do hope, ó. I hope you will be. Você estará comigo. Mas olha embaixo no number zero, o exemplo com wish, ó. I wish I could be there. Ah, eu desejaria que eu tivesse lá, né? Que eu estivesse lá. Então, vamos ver qual que completa qual aqui, ó.
I, you have a good time? Ou vai ser, qual que vocês vão colocar aqui? Wish não combina, né? Eu coloquei hope, teacher. Hope. Porque eu espero que você tenha ou que você terá. Nunca o hope vai falar de futuro. Oh, nunca o hope vai falar de passado, só o wish. Como é o caso do number two, ó. I... Wish. Wish, por que wish? Porque tem a palavra could. Could está no passado, né? Depois, ó, I, the weather here was a nice, ó, was. Wish. Então, wish. I, tanana, things go well for you in your new town. I hope. Isso, ele tá falando de uma esperança, que você tenha coisas boas. Então, não está falando aqui nessa for, nada do passado. O three tá no passado, was. O two tá no passado, could. E o five? I'm going to get this finished by five. I... I wish, teacher. Oh, I can anyway. Can. I hope. Por quê? Seria wish, Luizinho, Luizão, se tivesse I could. Ok. É, antes de começarmos o outro lado, Rebecca, would you like to share your project, please? O trabalho? Uhum. Ok. A senhora tem que deixar eu compartilhar a tela. Ah, sorry. One moment. One moment. Okay, now you can. Vou descendo aqui. Deixa eu passar o endereço para o próximo cliente que esqueci. Oh, então, dá para ver agora? I am waiting. Tá compartilhando. It is starting. É, agora apareceu o Zoom. Ok, now... Agora sou eu. Só um momento. Ai. Filha, por favor. Don't... Ah, teacher, esse era o trabalho que eu não tinha conseguido compartilhar, né, na semana que ela estava no celular. É, isso, porque o dela estava travando, lembra? Uhum. Então, vai gritando, né, as coisas. Só por isso, né, gente? English words. Simple present, two senses of future meaning. The sentence in red is the correct one. The student union meeting starts at 11 tomorrow. I hope you are there. But tomorrow I will have to go to lunch with my mother. I don't care. Ah, fine. But how we get back... But how do we get back to Storybrooke? Well, the portal opens in the ancient forest on Monday. And what were we waiting for? Future, going to. Two sentences for plans and the intentions. The sentence in red is the correct one. Sobe isso aqui, como que sobe? Isso. I'm going to buy a hamburger. Let us buy it for you. That's why you are my best friends. Ah, mm-hmm. So sweet. We are going to beat you. This is what we will see. Ai, ela usa razão.
will and won't. Two senses for predictions. The sense is in red in the correct one. My daddy won't invite my mom to the party. So do something. He is your dad, isn't he? What do you want to be when you grow up? I will be a teacher like Mr. Stacy. Mrs. Stacy. Present continuous. Two sentences for future preparations and plans. The sentence is in red in this correct one. Hey, brother, we were invited to a party. Do you want to come? Sorry. I'm working at the restaurant. Então, teacher, aqui é, eu vou ter polar beer, porque ele sempre fala na primeira pessoa, né? Ele sempre fala urso polar, sei lá, entendeu? Ok. Aí não faria sentido se eu colocasse, então eu deixei. Ele fala um jeito diferente. É, exato. Bear, né? Polar bear. Polar bear. I'm playing piano with Carol at the concert tonight. Thanks for watching. Welcome. Wonderful. Thanks. Ficou muito legal, Rebeca. Uhum. Amei as referências. Também. Também gostei. Okay. Rafa, can you share, please? Ô, professora. Yes. Sabe aqueles personagens do vídeo, daqueles vídeos que você passa de inglês, sabe? Qual que é o nome daquelas duas meninas lá? Eu não sei do qual você tá falando, meu bem, me lembra. Nossa, meu filho, mas você vai... Sabe aqueles vídeos? Meu irmão, tem 500 personagens com... Exatamente, ele vai perguntar de duas meninas, meu filho. Meu Deus. Você quer que ela saiba como? Mas eu preciso saber o nome. Por que você precisa saber o nome? Do livro, você tá dizendo? Meu Deus. É, isso aí. Mas é só você... Ó, tem a Olivia. É, Olivia. Olivia, tem Megan, tem... Tem 15 personagens. Tu quer que volta lá na primeira. Attention. Volta lá na primeira, que nós vimos que tá na unidade 1. Tem o nome de todos os personagens. Ah, tá. Obrigada. Welcome. Let's go, Rafa. Peter, vocês estão vendo? Yes. Ok. Faz em formato de apresentação, Rafa. É, ok. Ali embaixo, pode ser. Aonde, teacher? Lá no cantinho, lá embaixo, onde tem, parece uma telinha ali com um pedaço. É que eu não consigo te mostrar. Alguém risca a tela pra ela ver. Ou ali em cima também. Vai lá, Luiz Fernando. Lá de cima e tem a impressora. Aqui, tem... Isso. Isso, pronto. Rafa. Let's go. Ali, tem um risco ali agora. Que legal. Go past. I will go to the United States and you will have eaten hamburger. Oh, Rafa. É só pra falar, é future, tá? Que você tá dizendo, não é past. Ok, teacher. Você pôs o título passado e tá falando tudo o futuro. Two phrases and going. You are going to see. And we are going to be happy. Volta na primeira, por favor. Please. Yeah, teacher. Esta? É, porque eu tava vendo lá o past, eu fiquei confusa com a frase. Eu, tá bom. Two phrases and present continuous. Phrases. He is washing the dishes now. And she studies English every day. Nesse caso, você não se referiu a futuro, tá? Não. Não. Porque você colocou now. Teria que falar assim. He's washing the dishes later. Okay, teacher. At night. Tomorrow morning. Not now. Nem every day, porque é rotina. Okay, teacher.
Okay. Aí, teacher. Very good. Você, oh, teacher, você consegue tirar a apresentação de tela? Você que tira. Lá em cima você aperta stop. Aqui. Isso. Very good. Finish. Come back to the book. Oh, gente, esse daqui é second conditional. Vocês já viram isso, mas vamos relembrar. Second conditional, anotem, vou até abrir o Word aqui. É quando fala condição imaginária. Quem lembra para falar? Isabela, tá só no chat. Tô vendo tudo. Tô lendo seu pensamento, ô Isabela. Deus me livre, teacher. Que isso? Nossa senhora. É, mas você sabe que eu leio mesmo. Tenho medo. Tenho medo. Né? Oxi. Deus me livre, teacher. Então, ó. Nós já falamos... Prestem atenção agora. If clause quer dizer... É, são as frases condicionais. Acompanhem comigo o raciocínio e saiam do chat, e o Isabela e outras pessoas. Didier, você me respeita? Eu não tô fazendo nada, Didier. Olha a carinha da Brenda, da Agatha, até a Rebeca. Eu nem tô falando com a Brenda, teacher, nem com a Agatha. Porque é todo mundo cúmplice. Teacher, olha aqui, senhor, você acredita em mim, teacher? Por que você tá falando comigo assim, cara? Teacher, você me respeita? O que eu tô fazendo? Tá? Nada, Agatha, você tá me olhando. Vamos. If clause, first conditional. Quando é a first, não é o caso dessa, essa aí é a second, mas atenção. A first é para situações reais. Por exemplo, ó, se, em português, se eu estudar, eu vou aprender. É uma situação real. É uma frase condicional. Toda frase condicional tem o se. Esse se em inglês é isso aqui, ó. Esse if. Então, a frase condicional, prestem atenção. Onde tem o if, fica no presente. Depois, ele completa com o will. Inclusive, em um dos exercícios que nós fizemos lá no Student Book, estava ele, ó. If I study, I will learn. Estão vendo? Sim ou não? Yes. Agora, nessa página aí, é second conditional. Não é uma coisa real. É uma coisa imaginary. Você está só imaginando uma coisa que você poderia fazer, se alguma coisa. Então, onde tem o if, vai deixar de estar no presente e vai ficar no passado. Tem que usar, inclusive, aquela tabela de verbos que você tem lá no final do livro. E completa com would. Por exemplo, se eu tivesse... Vou colocar assim. Se eu tivesse dinheiro, eu compraria uma Ferrari. Ó, tô imaginando. Por quê? Porque eu não tenho. Então, vai ficar como essa daqui? Quem vai me ajudar? If I have money... Ó, mas o have, Luizão, tem que ficar no past. Had. Isso. If I had money, I would buy a Ferrari. Isso. Isso aí. Se eu tivesse, né, Titi? Porque a gente não tem. E não caso, é o caso. Não. No caso, a gente não tem. Por isso que é difícil. Segunda opção, que é imaginária. É iludido, teacher. Fica imaginando as coisas. Então, olha bem. É bom vocês anotarem isso. Tira uma foto. Pode tirar foto? Tá bom. Pode. Faz X. Ok? Yes. Let's go to the book. Com isso, agora vocês já sabem... O que nós vamos fazer lá no livro? Nós vamos usar a second conditional agora. Bora lá. Let's go. Então, aqui, ó.
tem que associar a primeira parte com a segunda. Example, Luizinho. Example. Eu não estou acompanhando. Qual é a página, tia? Pela madrugada. Eu não estava acompanhando. Teacher, o jeito que você fala é muito bom. Cada pessoa você fala de um jeito diferente, teacher. É uma decepção, né, teacher? É, pela. Cada pessoa é uma decepção, entendeu? É difícil. Era tipo a Bia na apresentação da Rebeca e da Luísa lá. Jesus Christ. Ok, quem quer fazer essa aqui, sabe onde tá, hein? Só precisa saber se isso. Não precisa também, não. A ninguém. Não tô indo embora. É, it's letter C? A number one é o zero. Começa pelo zero. Ah. Zero é letter U. Então, read the sentence. Ah, tá. Pode ler, Brenda. Fica na paz. Eu tava falando agora, você lê, fia. Oxi. Let's vai go, tranquilo. Brenda. Number zero. If new phone number. Esse tá travando tudo. Oh, menina, tá I travando tudo. Her. I would Brenda, call her. Tá bom. Jesus deixa. Christ. Ok. Eu entendi. Tá travando. A Brenda tá off. Let's go, Isabela, você que tá querendo falar. Number one. Pô, teacher. Nossa, teacher. Vai, assim você não fica no chat. Te conheço. Mas eu nem tô no chat, teacher. Não é justo com a minha pessoa. Eu vou no da Brenda, que a Brenda falou que é assim. Eu vou na Brenda. If my computer was working, I would send her an email. Se acertar, fui eu. Se errar, foi a Brenda. Ah, tá. E aí, tá certo? Não sei. E aí, Brenda? Responde você, teacher, se tá certo ou não. Você teacher, eu acho que tá certo. Tá vendo? Então fui eu. Yes, it was. Ah, então fui eu, teacher. A Brenda não sabe. Number two. I would walk to the shopping mall. I would walk to the shopping mall. Eu iria caminhando para o shopping se... Não estiver chovendo. Letter A. Wasn't raining. Very good. Gente, uma dica. Ó. Se já tem o if, como tem na 0, na 1, você tem que completar com would, né? É. E esse aqui tá would, então você completa com if. I would buy some new jeans. Tem que pôr um if. Qual vai ser? If I had more money, né? If I went to the shopping mall, se eu fosse para o shopping, agora tem que completar com would. I would probably meet some of my friends. Yes, nice. Number six, circle the correct. Gente, lembra disso, ó. Um lado tem que ser would, do outro lado tem que estar no passado. Qual o lado que tem que estar no passado? O lado que tem o if. Então, procurem na frase sempre o if. Olha o exemplo zero. Onde estava o if? Ó? If you were ou if you would? Onde tem o if é no passado. Completou com would. Ok? Ok? Ok. Então, teacher, let's go. Ali. Ô, Bela. Teacher. Ah, não. Pode falar. Fala. O que você ia me chamar? Ô, teacher, eu não fiz nada. A Brenda que tá falando no chat. Eu só tô respondendo. Tá, é diferente. Você só está sendo educada, né, Isabela? Exatamente, porque é assim que uma conversa funciona. A pessoa fala, tu responde. Muito A Brenda que tá falando, teacher.
Vamos lá. Eu tô falando no chat, tá vendo? Você vai ser o Alan e a Bia vai ser a Bela. Já que a Bela não quer ser a Bela, então a Bia vai ser Bela. Ainda bem, né, Titi? Mas tem outra, Sura. Tem duas Isabelas. Coloca a Isabela com Z. Ah, não, tá com dois R's, então vai ser a outra Isabela, Titi. A outra Isabela tá com microfone? Ah, ela tem microfone. Então eu vi ela já. Não, tô com microfone. Ah, tô ouvindo. Oi, Alan. What would you do if you were be alone in a strange city? Cadê a Bela? A Sora, Titi, eu tenho que ler mesmo? Tá bom. I wouldn't go out if and would go out alone. Was would be scared of getting lost. Oh, então number one ficou wouldn't, depois went e would be. Onde tem o if, tem que ter passado, ó. If I went. E depois completa com would. I would be scared. Vamos lá. Continua, Alan. But what would happen if you got lost? If God would get lost. Não, você só escolhe uma, Isa. Ah, tá, ok. Got get lost. If I got lost. Porque é para você escolher ou got ou would get. Entendeu, Isa? Ah, tá. Então o got. Isso. E agora vai ser I start ou I would start? I started. Okay, eu fiquei com tudo aqui. I would start. É pra colar primeiro aqui. Oi, Isa, eu vou pôr você no mudo. Não é a Isa que tá no mudo. Uma triste, é que a minha irmã tá tendo aula aqui, teacher. Desculpa. Então põe no mudo, Matheus. Vai. Ufa, silence. Vai. Quem é o próximo pra ler? O Matheus, né? Vai, Matheus. Não tem jeito. É. Peraí. Eu pus, did you ask a stranger for help? Isso. No way. No way would call someone. Isso, I would call someone. Ok, Alan. I wouldn't be horrified if I got lost. I think it was fun. Would be fun. Would be fun. Yes, it would be fun. Ok. Então, o que, que vocês tinham que observar aqui? Quando estava no past e quando estava na if clause. Remember? When you have if clause, you have to use simple past and complete with would. Ok? Now, number 7, I want you to do alone in your house. It will be your homework. Number 7, então anotem aí, que é o homework. Circula aí o 7, homework. And this page you can do. Essa página vocês também podem fazer. Para nós corrigirmos amanhã. Ô, Titi, estão jogando Uno no chat. Stop, please, ok? Viu, teacher? Não sou eu. Nem okay. Eu. Ok.
So, do your homework now. Ok, gente? Nós temos agora que pausar a nossa aula aqui, porque existirá uma outra atividade que vocês vão fazer. Yes. Então, já anota na sua agenda, please. O number 7, que tem que terminar. Number já anotaram? Seven. Number 7. Já anotei. 73 and 75. Para vocês consultarem, porque é só vocabulário, ó. You can take a look at this page, 74. Deem uma olhadinha nessa página, porque é só de vocabulários. Então, esses vocabulários dessa página, 74, you are gonna use in 75. Ok? Ok. Teacher, did you understand? Chegou um WhatsApp para fazer a página 80 e 81 também para fazer? Yes. Ok. Ô, Jéssica, já posso sair ou é para eu ficar? Tá mudo. Bom dia. Good morning. Bom dia. Good morning. Bom dia. Tudo bem com vocês? Bom dia. Tudo. Fer, você pode até ficar um pouquinho, porque aí seria até interessante ter um professor na sala. Tá bom. Pessoal, bom dia, então. Estou entrando aqui na sala com vocês. Não sei se vocês já conhecem a psicóloga do colégio, a Dalila. Uhum, já falei com ela. Já falaram com ela? Alguém já conversou com ela? Já. Sim. Então, legal. Acho que eu não conversei, mas eu já vi ela na escola. A gente já teve aquela... A gente conversou com ela uma vez. Sobre os temas de iniciação científica. E ela, a gente ficou numa roda e ela começou a falar, eu lembro. Ela conversou com vocês, né? Foi ano passado. Então, a Dalila vai entrar daqui a pouquinho, tá? Para conversar conosco. Nós vamos falar sobre um assunto com vocês agora no final da aula. Pedir só um pouquinho, só alguns minutinhos, que ela já deve estar fazendo a entrada aqui, para a gente conversar. Já entrou. Tá? Já entrou. Vocês já estão entrou? Me ouvindo agora? Dalila, tudo bem? Tudo. Eu estou ao ar livre aqui para conseguir sinal. Então, vocês estão vendo aqui, eu estou ao ar livre. Talvez tenha alguns ruídos, viu, pessoal? Estão me ouvindo bem? Sim. Sim. Então, vou deixar com você, Dalila. Tá bom. Ô, Jéssica, se travar, você me avisa? Aviso sim, eu vou ficar por aqui. Tá bom. Pessoal, não consigo ver o rostinho de todos porque eu estou pelo celular, né? Mas então, eu sou a Dalila, para quem ainda não me conhece, para quem ainda não teve contato comigo, eu sou a psicóloga do Colégio Videirinha, e eu queria dar uma palavrinha rápida para liberar vocês aí para almoçar também, né, mas a gente não poderia deixar passar em branco. Nós tivemos conhecimento ontem, né, sobre um perfil do Instagram que está utilizando aí o nome do Videira e praticando bullying aí pelas redes sociais, tá? Se trata, né, exclusivamente dessa sala, por isso que a gente está conversando com vocês. E em nome da escola, em nome do colégio, eu estou aqui para dizer que nós não concordamos com isso. Nós já tomamos as medidas necessárias, né, para essa situação. E o que eu queria trazer para vocês, uma orientação no sentido de que vocês evitem comunicação com esse perfil, né? Então, evitar curtir essa página, evitar qualquer publicação que esse perfil venha a fazer, né? E se mencionar vocês de alguma maneira, marcar vocês, também evitar ter esse tipo de diálogo, esse tipo de contato, esse tipo de interação, porque esse perfil provavelmente vai estar sendo investigado e em breve acredito que ele vá sair do ar. Então, para a gente evitar aí maiores problemas, maiores dificuldades, a gente orienta vocês a não interagirem, tá, pessoal? Porque isso não é uma coisa legal, não é uma coisa interessante, né? Não faz parte do que a gente tem de valores para o nosso colégio e nem para vocês enquanto alunos, tá ok? Se vocês tiverem alguma dificuldade e quiserem falar comigo no particular também, eu estou à disposição, tem um canal no WhatsApp, ou pode falar depois com a Jéssica, que ela fala comigo também. Mas a orientação é essa, não interagir, não curtir, não comentar nada, porque a gente já tomou as medidas necessárias cabíveis legalmente para essa situação, tá bom? É mais para acalmar vocês e para dar essas orientações e pedir a colaboração de vocês nesse sentido, tá bom?
Acho que é isso, Jé. Você quer acrescentar? Tá certo, pessoal. Vocês querem... Alguém quer comentar alguma coisa? Não, acho que não. Tá bom. Então é isso, pessoal. O informativo já foi para o ClassApp de vocês, para os pais de vocês. Então estão todos cientes, tá? E o colégio vai tomar as providências legais cabíveis nesse caso. Então sigam, por favor, a orientação da Dalila. Combinado? Sure. Obrigada, pessoal. Bom descanso para vocês. Obrigada, gente. Tchau, tchau. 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 Obrigada. Pode sair da chamada? Garantindo, né? Pode? Pode. A metade já. Ah, tchau.